You're like summer in the shade, like a sip of lemonade, and I love the taste, oh I love the taste. You're the only songbird sing, like a lullaby of spring, in the morning rain, in the morning rain. I'm gonna give you to be, and I'll go your way, yeah, I'll go your way, through your heart and open mind, color just outside the lines, it's the way you're made, darling, don't you change, I'm gonna give you all. Mais precioso conhecer alguém que nem o Caio. Me deixa até emocionado. Então, na verdade, agora sim, eu, com essa idade, eu ganhei mais um filho. Fantástico. É só isso que eu posso dizer. Maravilhoso. And I will call upon
Your sovereign hand will be my guide. O Caio é um filho, a Júlia é tudo, é a minha vida. Uma ótima filha, independente, muito amiga. Assim, sempre tratei ela, Mima sabe, né, Mima? Sempre poupei demais, ela não fazia isso, lembra? Né? Porque assim, minha bonequinha. E de repente, assim, de bonequinha de menina, ela virou mulher, né? Tinha que fazer tudo sozinha. Isso me deu um aperto no coração. Se eu tivesse sido uma menina, eu não tinha tido tanto apoio, tanto apoio como ela. Ela é tudo, tudo pra mim. Que aqui estamos participando da vossa alegria. Junto aos vossos familiares e amigos, nós estamos participando deste momento especial, onde podemos como que visualizar o amor. Às vezes, o essencial é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração. Mas às vezes também é possível como que ver o essencial e o amor que resplandece entre vocês. Nós então nos alegramos por podermos participar da vossa alegria, podermos participar deste momento sagrado e solene, onde vocês confirmam o amor que vos une.
Bendito seja Deus por esse momento especial, também da graça dele na vida de vocês e na nossa. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste. E assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração. E vos realize todas as vossas aspirações, todos os vossos sonhos. Júlia, nos conhecemos de uma maneira diferente, que nem eu acredito que invadindo uma festa eu iria conhecer o amor da minha vida. Você apareceu na minha vida devagar e foi conquistando todo o meu coração e minha confiança, que no momento não consigo me imaginar sem você. A partir de hoje, neste dia tão importante para nós, estamos se tornando marido e mulher. Mas quero que saiba que sou seu companheiro e seu melhor amigo. Estarei ao seu lado para te apoiar em todos os momentos juntos. Você é o amor da minha vida, hoje e para sempre. Te amo. Caio, a vida tem o poder de apresentar surpresas o tempo todo. Mas nós temos o poder de escolher quem são as pessoas que queremos que estejam sempre ao nosso lado. E eu sou uma pessoa muito grata e feliz porque escolho todos os dias estar contigo. Quero trilhar os mesmos caminhos que você, quero que evoluímos juntos todos os dias. Prometo ser seu porto seguro para os dias mais difíceis e sempre festejar contigo todas as nossas vitórias, por menores que sejam. Quando você chegou à minha vida, você me virou de cabeça para baixo. E não consigo mais imaginar como é chegar em casa e não te ver. E se algum dia alguém tivesse me pedido para eu desenhar o amor da minha vida, ele seria exatamente igual a você, com todos os detalhes. Por isso, eu escolhi te amar e faço isso com a certeza de que você é a pessoa que eu escolhi passar todos os dias da minha vida. Que bom que vocês juntos partilham este amor e fazem com que ele cresça. Eu te amo. Eu conheci a Júlia 8 anos atrás. Tínhamos acabado de entrar na faculdade. Tão jovens, tão livres, tudo tão novo. Lembro que convidei a Júlia, sem mesmo conhecê-la direito, para fazer academia comigo na rua Riachuelo, perto do prédio verde que a Júlia morava.
A academia era pouca, mas as risadas eram muitas. Lembro que desde aquela época, a Júlia voltava todos os finais de semana para casa. Ela tinha um namorado em Farroupilha. Lembro de vocês juntos desde o começo. Na verdade, quando eu comecei a escrever o meu voto para vocês, me perguntei como nos tornamos amigos de uma vida. Não foi difícil chegar à conclusão que Júlia me lembrava da minha casa. Júlia era família, era carinho, era hospitalidade, era companheirismo. Júlia era lar. Júlia foi meu porto seguro desde o início. Não demorou muito para que o Caio também fosse. Estar perto deles era como assistir um pôr do sol no final da tarde. Tão fácil, tão leve e tão bom. Fico feliz em poder contar hoje a história deles através dos meus olhos e do meu coração. O ano era 2014, Parque dos Pinheiros. Aniversário da Júlia de 17 anos. Naquela noite, Caio tomou a decisão que mudaria todos os dias a partir de então. Entrou de penetra na festa da Júlia. A partir de então, começaram a conversar. Segundo Caio, o começo foi devagar. Logo, Júlia passou no vestibular e na festa de comemoração, adivinha quem estava de penetra de novo? Ele mesmo. Caio marcou a Júlia desde o início, já que ele, além de estar de penetra, não queria ajudar a fazer nada na festa. Aceitou apenas a carregar os controles do videogame. Não demorou muito para que a personalidade forte e verdadeira do Caio encantasse a Júlia. Mas o início de qualquer história não é fácil para ninguém. É tudo novo de novo. Em 2015, Caio levou, como ele mesmo me disse, um ultimato. Júlia gostaria de um namoro sério, firme, de um companheiro que estivesse ao seu lado. Caio ficou um pouco assustado, mas não foi pelo ultimato, não. A condição para que Júlia aceitasse namorar Caio era que Isabela, a irmã mais nova de Júlia, gostasse do Caio. Caio, que não tinha definitivamente nenhum jeito com crianças, se preocupou. Mas esse coração logo se amoleceu, não é mesmo, Caio? Então Caio conseguiu o grande feito de, em um único dia, marcar o almoço na casa da Júlia, pedir a permissão do Antônio para namorar com ela e deixar o Antônio roxo de vergonha. No mesmo dia, Caio ainda resolveu levar Júlia para conhecer toda a sua família no batizado da Manu. Júlia, mesmo preocupada com o que fariam com as fotos do batizado se não desse certo o namoro, aceitou. No meu batizado. O início não foi fácil. Caio e Júlia, como muitos sabem, namoraram 5 anos à distância. Entre trabalho, faculdade, provas e dia a dia, a saudade batia. Mas entre a estrada para a Serra e Porto Alegre, havia muito amor e muita vontade de dar certo. Me lembro que Caio, muitas vezes, vinha 3 vezes para Porto Alegre por semana ver a Júlia. Dormia poucas horas aqui e voltava para o trabalho em Bento Gonçalves. O que para muitos seria um sacrifício, foi para o Caio, nas palavras dele, muito bom. Ficavam juntos, matavam a saudade, faziam o que podiam no tempo que tinham. Fora as viagens que faziam aos finais de semana, que segundo Caio eram regadas a pizza, chimarrão, música e muita cantoria. Mas convenhamos que boa cantoria nem tanto, não é mesmo? Não demorou muito para que as viagens maiores chegassem. Rock in Rio, Buenos Aires, São Paulo. 1000 quilômetros de carro em Minas. 4 graus nos canyons. Várias trilhas de jipe. Caio e Júlia se descobriram parceiros íntimos, cada um dando equilíbrio ao outro. Júlia, uma boa batedora de pernas, e Caio, um legítimo bom vivant. As viagens eram onde eles se encontravam e olhavam juntos para o futuro. O ano era 2020, então, no auge da pandemia, Caio e Júlia decidiram se mudar. Nós duas tínhamos nos mudado no mesmo tempo. E só Deus sabe que não é fácil lidar com esses homens, não é mesmo, Júlia? Tudo era novo de novo. Caio, com a perna quebrada, decidiu dar algumas redecoradas na casa.
quebrou a parede da garagem que até hoje rende boas discussões, comprou uma torneira de meio metro da China, fez e aconteceu. Não demorou muito para que eles percebessem que criar uma vida juntos é assim, aceitar cada um na sua individualidade e mesmo assim escolher permanecer juntos. Agora o ano era 2021, Natal, e Júlia disse sim para a história que haviam construído. Para Caio e Júlia, você representa a luz. Você é apoio quando há medo e indecisão. Você é coragem, é amor e carinho. Júlia é amor para o resto da vida. Para Júlia, Caio, você é completude, é inteireza, é cumplicidade. Você é a primeira pessoa com quem ela quer estar, com quem ela quer conversar todos os dias. Você, Caio, é porto seguro. Há tanto mais que eu poderia falar de vocês e contar sobre vocês. Vocês têm uma amiga cheia de orgulho da história que construíram. Mas por hora, o que importa é que o amor de vocês só cresça com respeito, admiração e confiança. Que vocês lembrem que o voto que fizeram é para alegria e para tristeza, é aceitar andar de mãos dadas contra a correnteza. Desejo que lembrem que amar é se doar sem esperar nada em troca, é cair na rotina e, mesmo assim, lembrar que cada coisa da rotina também tem a sua magia. Desejo que sejam sinceros um com o outro e nunca esqueçam da sua individualidade. Desejo que encontrem um no outro toda a serenidade que o amor de verdade traz para a vida. Desejo que consigam olhar um para o outro e consigam se ver despidos de tudo que não importa. Que consigam se ver inteiros e juntos na mesma direção. Fique aqui o voto de uma grande fã de vocês. Pessoal, dando seguimento à cerimônia, agora a Júlia e o Caio vão fazer um ritual. Todo mundo com seus pensamentos positivos, que no momento que a Júlia e o Caio misturam essa areia, o amor deles se mistura de uma forma que eles jamais vão conseguir separar. Muito amor e muita felicidade para esse casal. Feito casório. I'm all good already.
Não adianta estar sentado aí, Antônio. Vamos, Antônio.